Boa noite, eu sou o Sepp, 42 episódios com você aí me assistindo de casa, muito obrigado, teremos mais eventos, um monte de prêmios pra você e campeonatos, então sejam bem-vindos ao episódio 42. Carrasco! Dilminha! Dragnil! Mr. Quantão! O que essas quatro pessoas têm em comum? Todos eles já garantiram um kit streamer na sua querida casinha. E agora vocês só precisam vir com a gente quarta-feira às 8 horas da noite pra ver quem serão os dois finalistas e terão a chance de ganhar um tablet no SWA da grande semifinal. Chegue cedo pra assistir todos os vídeos desse tema maravilhoso que será RTA e Arena. E vocês poderão votar em quem são seus favoritos. Até daqui a pouco! Você é do tipo de pessoa que perde o sono no meio da noite pensando em quem serão os 8 melhores jogadores de RTA brasileiros? Bom, a Taça Guardião chegou pra matar essa curiosidade. Esse sábado teremos as quartas de final pra você conferir quem serão os classificados pra grande semifinal, que será no nosso stream. Então cola no stream do lindo do Tewis, que vai narrar com essa maravilha aqui pra você se divertir muito, 8 horas da noite. Você era uma daquelas crianças que cresceu sonhando em ir pra uma escola mágica? Bom, isso aqui não é exatamente aquela, mas você pode ir pra Escola Mágica da Hélia. E nela você vai ganhar pontos pra ganhar um monte de prêmios legais, como Reap, Devilmon, Cristais e um monte de deliciosas moedas antigas. É a sua chance de pegar runa, fran, de outras coisinhas mais. 20 pontos pra Eleanoria! Quem é aquela pessoinha por trás de todas essas sumonadas que runa os monstros tudo errado e também fica reclamando de proc na RTA? Sou eu! Mas me conte aí, você é um summoner? É a sua chance de se desenhar com seus monstrinhos favoritos e participar do nosso próximo evento maravilhoso, no qual você poderá ganhar muitos prêmios como Pops, um monte de cristais e, ai, esse prêmio principal maravilhoso aqui, você poderá ver tudo. Nossa, parece até que tô no museu hoje com esse stand de arte. Olha que coisa linda! Confiram, porque teremos cada episódio um pouquinho de arte sendo revelada de um projeto futuro secreto. Bom, qual o sentido da vida, do universo e tudo mais? É, isso era tudo que eu tinha pra falar pra vocês hoje. Então continue farmando e quem sabe a gente não se vê na RTA.